Fala galera, Vitória Nair trazendo mais um vídeo de Minecraft Multiplay com Túlio Gameplays. Fala galera, aqui é o Túlio Gameplays, trazendo mais um vídeo pra vocês com a Vitória, série Multiplay. Yeah, vamos lá com a nossa série Multiplay na ilha. E vamos pegar madeira. É esse vídeo aqui, a casa já tá pronta, né? Como vocês... Ei, pera aí, deixa a porta aberta, a ovelha vai sair. Oxi. Ei, Vitória, vem cá, Vitória. Pera vem aí. Cá, velho. Deixa eu pegar a madeira. Não, vem cá, sério. Okay. Rápido. Cadê rápido. Tu? Vem. Cadê? Olha pra isso. Ah, a ovelha tava com a cabeça aqui fora. A ovelha agitada ali, né? A ovelha tava aí? Aham, tava aqui, juro. Vocês viram, né, pessoal? A ovelha tava aí. Tem semente? Tem, não sei. De Olha, trigo. Eu acabei de deixar uma ovelha rara lá na frente de marrom. Acho que era marrom. Tem semente de trigo? Tem outra ovelha ali. Não tenho não. Será que não tem no baú? Eu também tenho não, mas aqui. Tu tem pedra? Eu acho que a gente da última vez eu perdi todos os itens. Eu preciso tudo. Ah, nesse vídeo a gente tem que minerar. Pois Ou é. a gente vai. Tem que minerar. Tem outra ilha lá que tá cheio de minério. A gente pega madeira, faz barco. Olha! Ah, a gente fez o quê? A plantação. Olha a plantação ali, ó. Ah, aqui. Caramba, velho, ainda não brotou. Droga. Ainda não. Ainda não. A galinha. Morreu a galinha. Tô precisando de madeira. Vou pegar um bocado aqui. Galinha ruim, lixo. Eita, ovelha, desculpa. Mil perdões, ovelha, por favor. Ovelha tá boa. Aí, vai, Fecha a ovelha. porta. Eu tô tentando, vai. Achei boa. Ah, a cabeça dela tá Ah, de é, a fora. cabeça de fora. Do jeito que eu. É, ela tá com a cabeça mesmo assim. Só que era o rosto pra frente. Ah, sim. Vou fazer uma coisa. Tirar essa divisória aqui. Eita, eu vou pegar. Opa, mais madeira. Pronto, vai tirando tudo. Eu preciso de pedra, tu tem? Hã? Tem pedra? Pedra, deixa eu ver se eu tenho Tem aqui. não, eu já vi. Tem. Tem? Dá aí um pouquinho? Tem um pouquinho. Dá pra fazer com esse pouquinho picareta? Deixa eu ver se dá. Ah, eu acho que dá. Deixa eu fazer aqui. É, claro que dá, né? 36 pedras. Fazer Fazer uma picareta. beliche aqui. Vou fazer. Tu tem uma espada de pedra? Dá pra fazer uma. Tem espada de pedra. Então eu vou fazer mais outra picareta. Pronto. Vou guardar aqui. É, não. Vou guardar não. Bom, eu vou ir pra lá, pra fora, pra. Vitória, a gente vai ter que ajeitar uma coisa. Tem que fazer aqui. O piso. Piso. Ah, é verdade. Então vamos ajeitar. Vou ajeitar, tirar o piso. Vamos tirar o piso. Calma. Aqui tá ficando joinha, pronto. Ah, quer que eu pegue mais Aqui. madeira de essa madeira. Sim, preciso. Essa madeira lisinha. De eucalipto. Cadê o canto? De bétula, no caso. Ah, ela tá aqui, ó. Vou pegar mais. Pronto, aqui. Agora vai dar. Pronto, aqui. Coloco um bloco aqui. Pega dois. Quebra aqui. Coloca a tua cama aqui. Quebra Pronto, eu acho aqui. que não tem mais não. Quebra aqui. Caraca, velho. Deu errado. Minha cama se quebrou. Pronto, só coloca aqui. Pronto, tá uma beliche. Tá uma beliche. É, ficou bom. A minha é qual? A tua é de cima? Ah, tu é de cima, a minha é de baixo. Ó Não é aqui. melhor fazer uma pá, não? Dá aí Não. minha pedra, minhas pedrinhas. Tá no outro baú. Tá não. Tá aí, não? Ah, Não. não, tá não. Então toma. Não, não tá não. Eu vou te dar as pedras e vou te dar as madeiras. Eu tenho 36. Ok, a gente vai precisar fazer. Oh. Quer dizer, fazer não, pegar bem mais pedra, né? Ah, é verdade. Vai. Cadê? Eu não tô. Dá-me. Não tô conseguindo, não. Dá-me. Aqui os 25. Aumenta a escala de Gui.
Toma, toma, toma. Aqui, bora, Pedra. dá uma pedra, Tá aí. boa. Agora Eu vou fazer duas pás. eu vou também minerar, né? Também a gente tem que minerar. É, fiz uma pá aqui, falta Tá outra. no tá no Pacífico ou tá no ou tá no. Pacífico. Oxe, então era pra tirar, né? Então tá, eu boto aqui em qual? Bota Boto no esse aí, no. no fácil. É, por enquanto, né? Vitório, é pedra. Quer dizer, pedra não, é pá. Quer pá? Não, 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 não preciso não. Eu tô pegando mais pedra aqui. E a gente tem que ir lá no, na outra ilha. Porque lá é que tem uma caverna. Mas no próximo episódio a gente vai naquela. Por enquanto a gente vai ficar por aqui. Nessa parte aqui, né? Não. Ou, fazendo ainda. É. Pera aí. Vamos ajeitar a casa. A gente tá quase. Deixa eu pegar as madeiras. Cadê? Madeira não. Areia não, madeira. Ah, Agora sim, não tem madeira. árvore ainda. Sim, o barco. Aqui, eu tô ajeitando aqui. Pra ficar bonzinho. O piso vai ficar bom. Só a minha cama que vai ficar embaixo do piso. Ah, é. E dá pra gente, depois, quando a gente tiver achado diamante, essas coisas, acho que dá Eita! pra gente fazer uma mesa de Peraí. encantamento aqui embaixo, né? É. Uma sala de encantamento, ia ser bem fera. Peraí, Pronto. não tem aqui. Peraí, não tem. Falta pouco, hein, Vitória? Bem pouquinho. Sim, ok. Pronto, aqui. E A gente tem que achar carvão. aqui. No meu mundo do Vitório, eu tô bem top. Eu tô com ferro, eu tô com ouro, eu tô com diamante, eu tô com esmeralda. Já achei tudo isso. Eu Nossa. vi, eu assisto o canal, eu acompanho. Ai. E pessoal, justificativa, Vitória, por que você não trouxe vídeo? Hoje eu trouxe. Hoje Quer dizer, tem vídeo. por que você passou 4 dias sem postar vídeo? É porque eu viajei e não teve como gravar. Ah, E foi eu isso. falei no vídeo passado que se tu tivesse vendo o vídeo era pra falar por que tu tá. Ah, é que não dá nem pra ver os vídeos. Não dá, não. Ó, tu tá com fome? Eu tô com uma carne assada de ovelha. Não, tô com fome, não, tô com um só. Então, vou guardar no baú. Então tá, tô com 4 de XP aqui. Peraí, deixa eu ver o que. Eita, essa hora pode aparecer zumbi e esses bichos. Melhor eu tô voltando. É melhor ter uma casa pra tu e uma pra mim, né? Não, uma pra nós dois é melhor. Não, faça a minha aqui, já tô fazendo. A minha casinha. Calma. Faz uma atrás da minha, não? Um assim, ó. Aqui, ó. Poderia ser aqui, um atrás da gente. Ou então a gente faz uma. É, uma atrás da minha. Eu vou fazer a minha, então. Vou fazer a minha aqui. Não, a tua é essa daí mesmo. Eu vou fazer a. Então, por que tu não faz uma atrás da minha aqui? Seria Ô melhor. louco, velho. Vitória, Vitória, ajuda. Duas aranhas, duas aranhas. Duas Se eu aranhas. morrer, eu perco ferro. Se eu Tá. morrer, eu perco ferro. Então, guarda os ferros. Se eu Volta. tivesse com ferro, né? Eita, tu morreu. E eu tava aqui. Ai, eu não vou aí não, porque senão eu vou pegar teus Eu vou itens. pegar os itens. Meus itens. Ê, peguei, finalmente. Tomara que a minha picareta esteja aqui. Deixa Eu eu ver não se peguei não. tá. Não, pronto. Oxi, como assim? Careta não tá Não tá. aí. Ai, tem uma. Ah, tem dois zumbis! Caramba, tem zumbi demais! Quero matar. Calma aí, zumbi. Tem creeper! Onde, onde, onde? Atrás tu! Ai! Caraca, tá no sufoco aqui. Caraca. Explodiu geral aqui. Tô vendo esqueleto. É Oh, melhor a gente dormir, né? eu acho também. Vamos. Bora lá. Eu Tem um durmo. A zumbi aí. minha cama é ali embaixo. Tá. Ei, tem esqueleto! Ah! Nada não. Entra, entra, entra. Fecha a porta que não vai adiantar em nada, mas ok. Ah, você só pode dormir quando não tiver monstro. Aí tem que matar os monstros. Não, não, não. Vem, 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 vem. Vem pra cá, vem, vem, vem. Vem, Vitória. Tô indo, tô indo, tô indo. Entra, entra, entra. Entre, vai, boa. Deixa a porta. Não dá pra dormir, ó. Pronto, eu tô dormindo. Oxi, eu não tô. Ah, agora sim. É Boa porque. noite.
Ah, tô. Eu tô. Eita, caramba, Quebra a você. cama, quebra a cama. Por quê? Eu tô todo bugado. Pera aí. Acho melhor refazer essa cama. Verdade, vou botar mais baixo. Mais baixa? Então tem que baixar essa parte daqui, ó. Não, já abaixei aqui. Agora é só quebrar esse bloco aqui e a sandstone ali. Tá. Pronto, agora aqui eu coloco madeira de bétula. Pronto. Aí coloco minha caminha aqui e fica essa escadinha aqui. É, tu fica aqui. É, a gente fica aqui melhor nessas Cadê a casas. minha cama? Aqui. Até porque a gente tá construindo nossas casas, né? Então a gente não vai precisar de ficar no mesmo lugar, essas coisas. Vou pegar pedra, velho. Ah, tu tá aqui, né? Eu tô pegando aqui. Pessoal, o nome do Vitório tá Water Brown, porque a gente tá conectado aqui na Xbox Live e ele não sabe mudar a gamer tag. Aí ficou Water Brown mesmo. E o meu tá todo gameplay. Vai. Pega pedra. Mano, aqui tá muito escuro, velho. Vamos lá. É, a gente tá precisando achar carvão e eu já sei onde tem. Quebrando tudo, velho. Ih, até a areia tá caindo aqui. Cuidado com o buracão. Eu vou cavar assim. Eu tive uma ideia pra gente achar muito ferro. O quê? Cava tudo. Eu tô. É, eu achei isso, mas eu primeiro achei uma perna. Eu vou cavar aqui 3 por Cavou? 3. Ai! Caramba, tem um buracão aqui. Uma Cadê tu? caverna. Não, é um buraco. Vai, boa. Tem Espero. que. Tem que fazer cavar em vários outros lugares. Eu vou cavar pra lá. Ok, deixa eu só pegar aqui. Ah, tem vaca e tem. A gente tem que pescar também, viu? Eu vou aproveitar e pegar essa como. Pegar carne. Pegar bastante. Deixa eu só tirar essa areia. Tira essa, Vai, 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 vai. Pronto, vou assar essas carnes. Caramba, já tô com fome. aqui, Vitória, minha técnica Ai. de mineração. Cadê? 3x3, é? É 3x3. E tu achou o quê? E que ela é boa. Na época que eu jogava Minecraft P, só que ele era aquela versão 0.10, se eu não me engano. Aí era meu lixo, né? Só que eu gostava. Eu achava que o Minecraft só tinha como pegar se fosse comprado. Ah, Só que um amigo meu passou por Bluetooth. Aí eu comecei a jogar. Aí eu fiz essa técnica de mineração e consegui muito ferro e ouro. é. Ah, então dá pra gente conseguir. É. Muito ferro e ouro. Vitório, Ok. missão de resgate agora. Faz uma picareta aí e dropa aqui pra mim. Tá, eu tenho uma picareta já, eu vou te dar. Deixa eu ver. Oi. Tá, eu vou dar. Tudo bem? Tudo bem. Cadê? Caiu. Deixa eu ver se apareceu no meu inventário. Eita, caiu aqui. Ó, toma até um franguinho aí, porque se precisar comer, ó. Daí. Caiu. Valeu. Tô, vou precisar. Ah, tem um esqueleto lá, eu vou matar, hein. É. E o bom dessa técnica, pessoal, é que se a pessoa vai quebrando tudo. Só que se a pessoa, por exemplo, quebrar um bloco ali na frente e a pessoa vê que tem lava, tem como a pessoa salvar. É melhor do que ficar cavando um por um, É. lá pra baixo, porque se a pessoa cair, não tem como se salvar da lava. É verdade. A pessoa acaba batendo as botas. É, bota nas botas. O frango tá assado? Tá, tem. Não, tá, o que O eu te nome do dei? frango não. Deu, mas não tá assado. Tá assado. Deu, não tá assado, não. Tá não. Tu me deu carne de porco assada. Ah, então.
Eu vou pegar mais. Achei ferro. Show? Achei. Então vai quebrando aí. Aí, vem falar que essa técnica de mineração é ruim, velho. Se alguém vier falar que é ruim, mano. Então, deixa eu. Faça e comprove. Ah! Caramba, eu caí! Caiu aonde? Aonde tu tá? Nada não, ajuda aqui. Como é que a gente vai subir de volta? Ah, eu vou. O que é que eu faço? Uma escada pra subir de volta? Deixa eu fazer tipo um. Deixa eu quebrar aqui. Fazer um negocinho assim, ó. É melhor. Só que tu vai sair lá na água. Não, vai não. Aqui não tem água. Essa parte aqui não tem água. Tô com dois packs de pedra. Tô com dois packs. Ei, Vitório! Já que tu tá aí, leva lá pra cima isso aqui, ó. Peraí, o quê? Peraí. Só. Deixa só eu vir aqui. Eita, tá caindo mais. Deixa eu quebrar mais isso aqui. Tá, levou o quê? Oi? Peraí. Quebrar um aqui de cada. Pronto. Aí. Fazer o quê? Tô falando assim, pra tu levar Os esses ferros, dois né, packs passar. aqui de pedra. E os ferros? Ferros pra saco, são quatro. Eu Dá pra tenho fazer. madeira pra passar por enquanto. Dá É pra bom a gente achar fazer duas carvão, né? espadas. É. E mais pedra. Peraí, deixa eu. Mais pedra? Faz um baú e bota aqui que é melhor. Ah, é. Aproveita e faz picareta e me dá aqui. Tá, vou lá. As picaretas aqui estão quebrando rápido demais. Eu vou fazer tipo um negocinho assim pra. E pessoal, se você curte essa série, já mete o dedo no like, porque vai ajudar muito na divulgação do nosso canal. Quer dizer, do nosso canal não, dos nossos canais. E também na divulgação dos vídeos e das séries que a Ah, gente tá fazendo. é. Então eu espero que vocês gostem. E a gente se esforça muito pra fazer isso. Eu tenho que chamar Vitório pra marcar uma hora pra gente vir pra cá, pra gente gravar. Sim, eu vou fazer a. Picareta. Vou fazer Não aqui. preciso de jeito nenhum. Se bem que aqui eu tenho um item suficiente pra fazer um. Vou fazer aqui embaixo. Deixa que eu faço. Vou fazer um monte. Sim. Tem uma Deixa eu craft assar. table. Agora só, cadê minha crafting table? Aqui. Agora coloca aqui. Fazer um baú. Cadê? Dois. Dois baús. Coloca aqui. Um, dois. Aí Sim, eu vou aqui. trazer picareta, tá? Vou esvaziar meu inventário. Pronto, aqui tem muita coisa inútil. Esse machado aqui. E eu vou fazer. Como é isso aqui fica? Pronto. Coloquei passar agora. O céu. Fiz 10 picaretas. Fez. Agora vai dar pra fazer bem. Ai. Mas é melhor deixar isso pro próximo episódio. É. Bom, pessoal. De sobe aqui, né? Não dá. Por que não dá? Eu tô muito embaixo. Tá muito embaixo. Eu tô muito embaixo, velho. Tô chegando na camada de diamante, falta bem pouco. Tá, no próximo a gente pode achar diamante. Pois é, na nossa técnica de mineração, que é cair muito Caramba, tu tá mais muito. ferro. Deixa eu ajeitar isso aqui pra ver se tu consegue. Mais ferro, Vitória. Tá assando os ferros. Ah, já achou mais ferro. Já. Vou subir, viu? Eu tô aqui, ó. Onde eu tô? Eu acho que tá. Aqui, ó. Não, aí também tá muito longe. Então tá. Deixa eu ver nos baús. Tem o Bom, quê? pessoal, o próximo vídeo vai ser de esconde-esconde. Não, o próximo a gente continua, não. Ó, aqui, já dá pra subir, ó. Ó as escadas. Ah, então tá. Pronto, subimos. Aqui. E a gente. Os ferros que a gente achou é pra. A gente precisa fazer um balde. Tá, deixa eu. Não é ferro, não? Ah, ou não é espada, não? Não, me dá aí um. Coloca passar que eu vou fazer uma espada. Não, mas me dá, faz um balde primeiro. Ah, um Coloca balde. aqui. Só passar. Cadê? Não dá pra fazer balde. Ah, dá. Já fiz o balde. Aqui nesse lugar que tem Aí. madeira. Ah, toma um balde. Cadê? Pera aí, sai esse negócio, não tô vendo nada. Toma um balde. Pronto.
canto, agora eu vou encher ele de água e vou jogar naquela caverna da gente. Na caverna da gente não, ali onde eu tava minerando, pra ficar mais fácil de subir. É. Jogar... Mais ou menos. Vou fazer MLG, velho. Se eu morrer... Ah, coloquei água. Tô aqui em cima pra gente terminar. Então é isso. Valeu. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Caso você tenha curtido, já mete o dedo no like. Vitória, me dá comida, porque eu tô com dois corações de vida. Eu tenho 5 filés. Eu te dou 3. 2, não. Aí dá. Acho que 3 dá. E... tchau. E falou, pessoal. Nós. Uhul. I'm an albatross.